Em uma noite de 1985, na região de Tallinn, atual Estônia e pertencente à União Soviética na época, o voo 8352 da Aeroflot estava sobrevoando a região a cerca de 10 mil metros de altura em voo de cruzeiro, quando por volta das 4h10 da madrugada eles avistaram um estranho objeto. O OVNI foi chamado de bolha pelas testemunhas. Ele parou e começou a emitir um cone de luz brilhante em direção ao solo, possibilitando até que os pilotos conseguissem ver alguns detalhes do solo, mesmo na escuridão da noite. De repente, um feixe de luz foi direcionado à cabine dos pilotos, inundando a cabine com sua luz verde. Ao mesmo tempo, o objeto começou a emitir várias luzes coloridas e que zigue-zagueavam em torno do objeto. Segundo as palavras de um dos pilotos, era como se tivesse acendido uma árvore de Natal. Enquanto este fenômeno ocorria, o objeto e o avião entraram no campo de visão do controlador de tráfego aéreo, que conseguiu ver o objeto a olho nu, além de identificá-lo no radar. De repente, o objeto mudou de forma, deixando de ser uma bolha e passando a ser um objeto mais comprido, como o corpo de um avião, porém sem asas. Um brilho amarelo se misturou ao verde, dando uma luminosidade fosforescente. Um segundo avião se aproximou da área onde estava o voo 8352 e o OVNI e também conseguiu ver o fenômeno. De repente, o objeto disparou em alta velocidade e desapareceu da vista de todas as testemunhas. Nesse caso, temos um incidente em que o OVNI, aparentemente estudando ou procurando algo no solo com seu refletor, acabou virando a sua atenção para o avião. Algo que impressiona é como essa luz emitida pelo objeto conseguiu iluminar o solo, mesmo estando em uma altura aproximada de 10 mil metros. Outro detalhe que dá credibilidade ao incidente é que não somente os pilotos do voo 8352, mas também o controlador e pilotos de uma outra aeronave também viram o objeto e parte do fenômeno. A mudança de forma do objeto é possivelmente resultado da iluminação do mesmo, pois provavelmente o objeto estava emitindo muita luz, o que dava a impressão de ele ter um formato de bolha, mas depois, quando sua luminosidade mudou, foi possível perceber o formato verdadeiro da nave. Com estas características, podemos presumir que existe uma grande chance de o objeto ser de fato extraterrestre, que acabou se surpreendendo com o avião e aproveitou também para fazer uma checagem com sua luz na aeronave e nos pilotos. Em agosto de 1985, na área de Mayfair, pertencente à cidade de Westminster, na região de Londres, Inglaterra, uma família estava chegando em casa por volta das 7 horas da noite após terem dado um passeio. Logo após o carro ter sido estacionado, quando todos saíam do veículo, eles foram surpreendidos por um objeto que eles compararam com um mini submarino voador, que surgiu do céu a uma altura aproximada de um elevador de grãos. Para quem não sabe, um elevador de grãos tem uma altura que normalmente não ultrapassa 50 metros. O objeto, segundo as testemunhas, tinha cerca de 30 metros de comprimento e apresentava uma cor preta acinzentada. A esposa, o filho e a filha do homem ficaram olhando para cima, observando o fenômeno, enquanto ele rapidamente pegou no carro seu rifle. Através da mira do rifle, ele conseguiu observar 8 janelas no objeto, no qual foi possível ver seres se movendo dentro da nave. De repente, o objeto disparou em direção à colina que havia nas proximidades, fez a volta e partiu em direção à família novamente. Segundo o homem, o objeto se moveu tão rápido que era possível ouvir e sentir o ar sendo perturbado pela nave, apesar do objeto em si, em momento nenhum, emitir qualquer som. Quando retornou até perto da família, o objeto estava ainda mais próximo, pairando praticamente na frente da família,
bem perto do chão. O homem então pôde ver com detalhes os seres que estavam dentro da nave através das janelas. Segundo ele, os seres possuíam grandes olhos escuros. Enquanto o objeto permaneceu ali, o homem conta que sentiu seu corpo inteiro vibrando, como se estivesse pulsando. Com a mesma velocidade com que surgiu, rapidamente o objeto levantou voo e disparou em direção ao céu, desaparecendo de vista. Quando o objeto foi embora, o homem se virou para sua família e todos eles ainda estavam olhando para o céu, no mesmo ponto em que haviam visto a nave pela primeira vez. Sua esposa e filhos pareciam estar em estado de transe. Após alguns segundos do objeto ter ido embora, eles voltaram a si e entraram em casa. Nenhum deles, com exceção do homem, se recordava do que havia acontecido, nem mesmo de ter visto o objeto. Apesar disso, 4 anos depois, o seu filho questionou sobre uma luz vermelha que eles viram certa vez, dando indícios de que ele se recordava brevemente do que aconteceu. Ufólogos também descobriram que naquela mesma noite, outra família viu uma estranha luz no céu próximo à área onde as testemunhas principais foram abordadas pelo OVNI. Neste caso, temos um incidente bem curioso em relação à reação que os demais familiares tiveram diante do fenômeno. Eles aparentemente ficaram em estado de transe ou algo semelhante, e simplesmente após a nave ir embora, voltaram para suas rotinas normais, sem se recordar de nada. O único que viu e se recordava do fenômeno era o homem. Mas por quê? Há a possibilidade de que ele tenha sido abduzido, ou então sua família inteira, mas por algum motivo ele foi o único que não foi afetado pela amnésia da abdução. Apesar de que seu filho, anos depois, mostrou sinais de que lembrava vagamente daquele dia. Outro detalhe interessante é a sensação que o homem descreveu quando a nave estava próxima dele. Esta sensação de vibração no corpo é relatada por várias testemunhas em diferentes casos ufológicos, o que demonstra que há algo no funcionamento dessas naves que causa essa sensação nas pessoas. Há também incidentes em que os objetos lançam feixes de luz em direção às testemunhas e elas sentem essa mesma vibração, porém somada com uma queimação, acompanhada algumas vezes também de outras sensações. Os seres descritos pela testemunha eram provavelmente do tipo Grays, devido aos grandes olhos negros, que são a característica principal na face deste tipo de ser. Outra questão curiosa é por que os seres iriam manobrar a nave para longe e depois retornar ela apenas para se aproximar da família, tendo em vista que eles já estavam relativamente próximos. Podemos imaginar que isso possa se tratar de uma cautela por parte dos seres. Talvez sabendo que uma manobra tão perto das pessoas poderia feri-las, eles então se afastaram e depois se aproximaram de forma mais segura para as testemunhas. Ou há ainda a possibilidade de que as memórias do homem estejam confusas, levando em consideração que eles possam ter sido abduzidos, pois há muitos casos ufológicos em que os abduzidos apenas lembram da nave chegando e depois indo embora, mas não lembram da sua experiência dentro da nave. Talvez sua memória tenha juntado aquilo que ele tinha de informações e feito parecer um único evento, quando na verdade a chegada e a ida da nave, assim como as manobras, foram feitas em momentos separados, pré e pós-abdução. Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro se puder clicando em seja membro e me siga lá no Instagram.